Na início eu me decora partido raiz, estava preocupado pelo qual tem desenvolvimento de Sigibora para produto de hidrocarburo, vamos pôr assim aqui. E a preocupação é a água não está existente mais. A preocupação, vamos pôr, a preocupação sempre tem. E de maneira de mencionar, comecei a percurar com agora uma atividade assim que o Ordo explora e cumpre com tudo o requisito. Não? E a maneira de mencionar, nos legislação, está dando a proteção legal e a proteção é caminho que a mesa cumpre com tudo o condição para mim que não pôr, vamos pôr, começar agora. Sei não cambia e a manifestar sei também né companhia Andicuri e Armstrong os aqui que tem expectations não de copiar onde arrumo. Tanto tem uma preocupação que tem que exigir um relatório ou qual um assessment de environmental impact. Mi nome era un reporte así, no es necesario para un reporte así, asumiendo ahora que la compañía Armstrong ha satisfecho con tu preocupación, ahora que dialogar y pensar con el Wagner Record. No, el sistema está con... ahora, yo tengo que recomendar a Wagner Petroleum for Ordnance, porque en el momento que voy a comenzar a ejercer cierta actividad, que tem impacto no meio ambiente, na natureza, como se cumpre com tudo e condiciona. E tem muito mais condição que diz um Environmental Impact Assessment. Ou seja, tem um relatório que vou por pedir, mas tem outra garantia não, que o país sim, que nós temos nas leis para evitar que uma atividade assim tem impacto negativo. Então, o requerimento não é, está rincado em lei e no momento não, que não começar durante certa fase de exploração, não se cumpre com tudo sabe que não está punido em contrato com a companhia urbana de petróleo e também tem parte de verpânia. Del Consejo de Ministros ya vea la semana pasada, ahora el ministro de Raíz, el ministro Wafer como el ministro Arons, votan a favor de hacer esa aquí posible. No, sí, es una decisión de gobierno, es requerida una decisión del Consejo de Ministros y de manera para mencionar, nos tenemos que balancear el desarrollo económico, posibilidad que te ofrece para nos rendir. E essa é a qual eu vou tomar em consideração e maneira mencionar percorrer para a tintura garantia não se bem chega na explorando, se agora que prometa vai a tintura análise não que ainda não vai requerir um bom elaboramento, mas se chega na fase é a lei mesmo dirigir tudo o requisito não que não tem que cumprir com ele.